Fala galera, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto Pro Jogo. E galera, no vídeo de hoje eu trago para vocês mais um vídeo de Monster Hunter World. E galera, hoje eu quero falar sobre um novo evento que está para chegar, que é o entre aspas Arctempered Lavaziote. Sim, a versão mais forte do Lavaziote até então, acima da versão aguerrida que a gente já conhece. E ele está previsto para chegar, e além disso, está confirmada uma nova armadura de camadas também. Então, o vídeo de hoje a gente vai trazer os detalhes desse evento. Espero que vocês gostem. Quem puder já dar aquela voadora de dois pés no like, ajuda demais no YouTube. Se você não é inscrito, fica o convite para se inscrever no canal. Se já é inscrito, não esquece de assinar o sininho aí, galera, para não perder novos vídeos e lives do canal, beleza? Dito isso, vamos lá então para as principais informações do vídeo. Muitos de vocês já devem estar sabendo desse evento. Sim, a Capcom anunciou já um tempinho atrás que chegaria uma nova versão do Lavaziote, aí uma versão mais forte até então. E a ideia é basicamente a mesma do Maior Jagras, né? O Maior Jagras foi o monstro mais caçado aí nesse primeiro ano do Monster Hunter World, e o Lavaziote, em contrapartida, foi o monstro menos caçado pelos Hunters, né? Então, a Capcom está querendo melhorar essas estatísticas do monstro e está retornando agora com uma espécie de vingança também, né? Só que enquanto o Maior Jagras se vingou por ser o monstro mais morto pelos Hunters, o Lavaziote vai se vingar por ser o monstro menos querido pelos jogadores, né? O Lavaziote, por natureza, já é um monstro mais complicado de se lidar comparado ao Jagras, e acredito que essa versão aí vai ser bem mais trabalhosa. Não só pela natureza própria, como alguns indícios de insiders que já vazaram até premiações desse evento, dão a entender que a gente vai ter uma batalha mais dura pela frente. Por quê? Enquanto na quest do Maior Jagras, ao se concluir a quest, estava garantido que você ganharia duas pedras feias gastas, aqui na quest da Lavaziote está garantido que a gente vai ganhar duas pedras feias distorcidas. As pedras feias distorcidas aumentam a nossa probabilidade de ganhar joias de raridade 7, de raridade 8. Então, aquela joia de ataque que alguns sortudos ganharam, por exemplo, na quest do Maior Jagras, ela vai ter uma probabilidade maior de cair na quest do Lavaziote. Sim, porque a pedra feia distorcida aumenta essa probabilidade de vir uma joia de raridade 7, né? Que no caso a joia de ataque, por exemplo, raridade 7, e aumenta também um pouco de vir as joias de raridade 8. Então eu acho que a Capcom sim vai conseguir fazer o que ela queria, que é aumentar as estatísticas do Lavaziote, porque a premiação aí vai ser interessante, vai mais uma vez dar oportunidade dos jogadores de conseguirem aquelas joias que eles ainda não têm, principalmente essa galera que acabou de zerar, tá rank 50, terminou o Kirin aguerrido ali. Cara, que bela oportunidade vocês estão tendo, tá? Enquanto muitos de nós aí farmamos durante o ano inteiro, vocês vão fazer um evento só, várias e várias vezes vão conseguir joias que a gente ralou bastante para conseguir. A Capcom está sendo muito generosa e esse evento aí vem para ser provavelmente um farm ainda melhor do que o Maior Jagras, ok pessoal? E um outro detalhe galera, que também foi confirmado por insiders e depois postado aí pela própria Capcom no Twitter, é que esse evento vai dar aí um ticket de besouro. Para que que vai servir esse ticket? Para uma nova armadura de camadas, que é a armadura de camadas do besouro, tá? Eu achei bacana essa armadura, já que tinha ela para fazer no ferreiro, porém ela não valia assim de grandes coisas para você utilizar no combate, né? É uma armadura bem fraca. Se for para combate, ela é mais, ela tem algumas skills mais focadas para farm mesmo. E agora a gente vai poder usar a skin dela. Então, bacana. Eu achei legal a Capcom aproveitar esse evento para trazer uma nova armadura de camadas também. Então, confirmado, a armadura de camadas do besouro, deixando aí na tela para vocês poderem conferir.
Esses itens que eu citei são itens que você vai ganhar por finalizar a quest, né? Porém, aparentemente ele vai dropar joias também do mesmo esquema que o Maior Jagras, né? Enquanto a batalha está acontecendo, você vai farmando ali no decorrer da batalha. A grande pergunta que fica no ar é como é que vai funcionar a mecânica, né? Porque no Maior Jagras ele comia um monstro, ficava de barriga cheia e ficava babando as joias. Será que o Lava Ziote, quando entrar ali, por exemplo, dentro do fogo, a gente vai ter que bater nele o suficiente para ele cuspir joias? Ou será que assim que ele sair da lava, né, enquanto o corpo dele ainda está mole, a gente vai ter que bater o suficiente para dropar as joias antes que o corpo dele enrijeça e fique duro, né? Essa foi uma ideia que eu tive de que a Capcom pode explorar, mas o mistério continua no ar. A gente não sabe exatamente como é que vai funcionar o drop de joias enquanto a batalha está acontecendo, né? O Lava Ziote mais forte está previsto aí para o dia 7 de fevereiro de 2019, às 10 da noite. Ele chega com uma grande atualização no Monster Hunter World. Eu vou trazer detalhes dessa grande atualização em um outro vídeo, mas preparem aí as armas de água, preparem as builds de vocês. Se vocês forem lutar de arma corpo a corpo, não esqueça aquela joia de Olhos da Mente, porque quando o corpo dele está duro, repele bastante dos golpes, tá? Então, Olhos da Mente vai ser essencial. E de repente eu posso trazer em um segundo momento algumas builds aí de preparação para vocês para o evento. É só ficar ligado aí no canal que vocês vão poder conferir todos os detalhes e um guia para o evento assim que o evento estiver disponível, além da live que a gente vai fazer também para poder caçar juntos, ok? Então, essas são as informações que eu tinha para trazer para vocês hoje. Espero que tenham gostado. Quem gostou, não esquece aquela voadora de dois pés no like, que ajuda demais aqui no YouTube. Se você não é inscrito no canal, fica o convite para se inscrever. Se já é inscrito, não esquece de assinar o sininho para não perder a notificação de novos vídeos e lives. Deixa aí nos comentários a opinião de vocês de como a Capcom vai fazer aí o drop dessas joias durante a batalha. O que vocês acham que vai ativar isso? Eu gostaria de saber a opinião de vocês. Eu vou ficando por aqui então. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!